Você viu que está dando o que falar a receita do pudim, que não precisa de forno para ser feito, não precisa de leite condensado e nem de farinha e nem mesmo do açúcar, né? É um pudim mais saudável, né? Que você pode consumir tranquilamente, não tem muitas coisas ali que podem te fazer mal. E essa receita está aqui no canal da HM Nutri. Fiz lá detalhado, mostrando os ingredientes, o modo de preparo, confere lá, tá muito bom o vídeo, né? Compartilha esse short mais para mais pessoas, também avalia, é sempre bom avaliar, comenta e se inscreve aqui no canal da HM Nutri, porque mais novidades sempre chegam por aqui.